canal. Pra quem não me conhece, eu sou a Júlia. Já vou deixando o like, se inscrever no canal pra não perder mais vídeo meu. Então bora lá, gente. Hoje, tem a mini querida. Ela cumprimentou. Calma aí. Ela cumprimentou. Isso, eu também fiquei com vontade. Fiquei com vontade de experimentar. Aí eu fui lá na Margona, comprei meu pão e um brigadeiro lá que não. Nisso eu já lavei, já tirei as espinhas, já cortei a semente das espinhas. E primeiro eu vou pegar só um pedacinho pra ver se é bom. Aí a gente vai fazer a porção. Vou passar um pouquinho de sal. Ó, não foi muito. Aí, gente, eu acho que é assim, né? Você pega no dedo assim, passa. Muito bom. Ó. Ficou salgado. Não, muito bom. Vou passar o vídeo inteiro aqui comendo. Ai. Gente, eu sei que não posso mexer com faca. Bom. Super. Comprem. Pra ver mini. Provando com verde, por isso que comprei o verde. Aí você pode provar com outra cor. Gente, é muito bom. Você acha que eu tô comendo, tipo assim, só pra coisar no vídeo, mas não. Muito bom mesmo. Estão ouvindo o crack?